tanto imposto aqui que a gente paga, por isso que ninguém sai da merda aqui nesse país. É imposto demais. Deixa eu morar aqui, como é, não, mano, sabe? A mulher que eu viajei com ela semana passada, a filha dela tá fazendo faculdade lá em Cuba, acho que é em Cuba. Tu sabe, ela sabe quantos dólares que ela ganha por mês lá do governo pra se manter lá pra fazer faculdade e comer e tudo? Não. 8 dólares. 8 dólares ela come, ela paga auxílio residência e tudo, com 8 dólares. Bem. Porque lá não tem imposto. Agora aqui no Brasil, o que que tu vai fazer com 8 dólares? Aqui, né? Não faz nada. Lá ela falou que compra um suco por 10 centavos. É.